Nos espera Parteira Nacional B. São aquelas missões, né, que todo mundo já conhece. Oxi, Epcot Hill, Silverstone Curta, Touring, Moteg e London, Londres aí. Aceleração total e frenagem. É um estágio de 1.000 metros com Mito 1.4 T Turbo, Sport Turbo, T Turbo, é, T já é de Turbo, Turbo Sport. Ouro 33 segundos, prata 34 e 35 bronze. Deixa eu ver aqui as opções de direção, tá com marcha automática, vou colocar manual. Bora. Bora lá, galera, bora lá. Será que a gente consegue de primeira? Aí, ó, 32.111. Ah, esse aqui é onde tem que sair tudo. Eu esqueci de deixar o replay, mas tá valendo. Curvas básicas. DM Sport, Epcot Hill. É só fazer o balãozão ali. Em 20.5. 21 e 23. Ora. Controlar a aceleração ali, vambora. Ponto um, hein? Ainda foi rapidinho.
Automático o carrinho. Eu apertei duas vezes as aletas pensando que era manual. Silverstone, curvas em alta velocidade. Megane RS08. Quinze ponto oito, bora. Mais rápido, hein? Já não deu bom, hein? Já não deu bom. Vamos tentar de novo. Dá pra ir um pouquinho mais rápido ali. De novo. Eu peguei o carro automático aquela hora. Opa, não era pra. E aí, Paddock? E aí, Major? Boa tarde aí, manos. Parou cedo hoje, Paddock. O que aconteceu? Só para desencargo de consciência, vamos mais uma vez. Aí, ó, 15,2, melhoramos um décimo. Parei para dar um cochilo, mas já tinha 6 horas de live. Vamos lá, sair. Como é que eu reply?
Foi boa, foi boa. B4, uma curva em S. Focus ST13. Ao dirigir uma curva em S, o importante é fazer o traçado mais eficiente possível. Ouro 15,8, 16,5 e 19. Vamos lá, vamos tentar. Não, carrinho vira bem rápido. Isso é mais suave. Eita, tá difícil. Boa, 15,4. Quinze ponto dois, vamos tentar diminuir mais um pouquinho. Aí, ó, 15,0. Responsivo o carrinho, pô. Bem responsivo ele. Última licença já. Condução uma pista na cidade. Eu acho que agora é pista inteira, hein? RCZ 2010, é hora de experimentar um grupo de pistas em ambientes urbanos. A maior diferença entre os circuitos e as pistas normais é a abundância de curvas com pouco ou nenhuma visibilidade. Alcance linha de chegada e evite bater nas barreiras. Em percursos urbanos, é essencial pensar com antecedência em todas as curvas. Por isso, você terá que dirigir na mesma pista várias vezes até memorizá-la completamente. Se você tiver medo de bater em uma barreira inesperada, nunca conseguirá um tempo satisfatório. Você precisa fazer um traçado que passe o mais perto possível das barreiras e que permita que você passe por elas sem perder muita velocidade. 20,5, 21,5 e 25. Caramba, do 21,5 por 25 é bastante tempo, hein?
Parece-me que vai ser difícil. No mínimo complicado. Em Londres. Bora. Ele falou para não bater na barreira, Silveira. Ele falou assim: não bate na barreira. Aí o que que eu faço? Bato na barreira. Virar mais, tem que virar mais. Querendo abusar. Fazer o mais rápido possível esse S. Sem bater. Vinte e um ponto zero, não, tá devagar ainda. Ponto 1. Vamos só ver se a gente consegue melhorar mais um pouquinho. Aí, ó, 19,9. Pensei que ia ser a pista completa. Dá pra fazer mais fechado. Dá pra ter feito um pouquinho mais fechado. Conseguimos carteira B nacional. Obrigado, obrigado.